Boa tarde, tudo bom com vocês? Espero que sim. Tá frio aí? Aqui em Xerém também tá frio. Então pense um pouquinho no teu irmão. Se você tem alguém do seu lado ou na sua cidade que tá dormindo na rua, leva uma sopinha quente para ele. Na minha cidade não tem andarilho, não tem morador de rua. É assim, são pessoas que moram na cidade e que ficam na rua. Poucos homens, depois no frio eles vão para casa. Mas eu vejo a realidade aqui em Caxias, pessoas, mulheres na rua, e com essa pandemia muita gente está na rua. Faça aquilo que eu não posso fazer, porque eu não estou aí perto, não sei onde tem. Mas faça, dê um agasalho, um cobertor, uma sopinha quente. Jesus vai te dar muito mais. Mas agora eu não vim falar da pessoa. Escute bem o que eu estou falando para vocês. Eu não vim falar da pastora Nadir. Eu vim falar da atitude dela. Aí depois você vem dizer para mim, Zilma, só Jesus julga. Não julgue. Eu não estou julgando. Eu estou falando para que vocês consigam abrir os olhos, porque é um dever meu como cristã, é um dever meu como serva de Deus, ver que vocês estão dando passos largos para em direção do inferno e eu não fazer nada. Porque na palavra Jesus fala que se a pessoa errar, você fala com ela, aconselha. E olha quanto aconselhamento, a pessoa não muda. Então você chama mais uma e vai até o dirigente, o chefe dela, e fala com ela. E se ela não quiser mudar, aí o problema é dela. Então eu quero dizer para vocês uma coisa aqui. Eu não tenho nada contra ela, não conheço ela, não sei quem é ela, assim, coisa. Não vejo quase nada, mas quando eu vejo alguém refutando aquilo que ela tá falando, aí eu venho falar. Sabe por quê? Porque é muito fácil você colocar um fardo pesado na pessoa e você ficar bem, ó, de mão cruzada. E a pessoa carregando o fardo. Isso chama-se fariseus hipócritas, que vão entre as ruas das sinagogas, gritam o nome do Senhor para ser visto, para receber os elogios dos homens, mas de Deus não receberá nada. A pastora Nadir, ela fez um vídeo há muito tempo atrás, que a gente, mulher casada com seu marido, a gente não podia fazer nenhum tipo de barulho, nada dentro da casa, do nosso quarto, com a porta fechada, porque os anjos ficavam lá dentro. Eu falei, tá. Depois, ela falou que tem uma vizinha que ela vai, quando vai dormir, a vizinha fica lá, né, fazendo sexo com o marido dela, e que a vizinha grita, e ela quer, você vê só, a petulância, ela quer escutar até os sintomas da pessoa que faz o sexo. O sexo é teu, você está dentro da parede com seu marido. O que você fizer, nem tudo nos convém, mas o que você fizer, se você gemer, se você gritar, se você... problema seu. Ali, você não está fazendo nada de errado. Ali você está amando aquela pessoa que você o ama e fazendo aquilo que Jesus permitiu. Crescer e multiplicar, e nós não vamos multiplicar porque nós já estamos de idade. Mas tem muita gente que ainda está novo e gosta de fazer sexo e faz o sexo. E é normal, não é pecado. Quando você faz com o teu marido, não é pecado. Pecado é você pegar um homem que tem a família dele, tirar ele da família e destruir a família. Ou então você sair e fazer sexo com outra pessoa e que não seja seu marido. Isso é pecado. E mesmo assim, se você pedir perdão a Deus e não cometer mais, você é perdoado. Então, a pastora Nadir vive dizendo essas coisas, com as roupas que as mulheres colocam na igreja, vão para a igreja, falando das cantoras evangélicas que se vestem como essas piriguete, ainda falou assim. Ela vive falando do jeito de você fazer sexo com seu marido, que só pode brincar de papai e mamãe. Ela vive falando dessas coisas, não é? Então, eu vou deixar um vídeo com o irmão Eric, eu sei que ele não vai me dar o strike, que o irmão Eric falou que viu no Instagram dela. Ele ainda falou assim, preste atenção para depois você dizer. Ele falou que não sabe se é ela ou se é o filho dela, mas que está lá seguindo um menino malhado, um menino bem malhadão, com uma sunga de praia, sunga de praia que fala, né? E ela tá seguindo ele. Então, quer dizer, você não pode pôr uma roupa mais assim, que nem eu. Se eu botar um vestidinho assim, ó, Deus me livre, já tô condenada indo pro inferno. Por isso que até subi o vestido aqui. Tô indo pro inferno. Mas você pode, nas redes sociais, que nem a mulher perguntou a ela um dia,
Ô pastora, ver televisão pode? Televisão é dos infernos. Internet pode? Pode e não pode. Como que pode e não pode? Se for para evangelizar, falar de Jesus, pode. Instagram pode? Pode. Se for para evangelizar, realmente, o irmão Eric falou que ela tem uma opção de irmãs lá, mas ela segue. Será que ela quer converter o bonitão lá de barriguinha sarada? Então é muito fácil, né? Você colocar os fardos em cima das pessoas. Não adianta você falar mentira. Não adianta você ser uma pessoa e depois você querer mostrar outra. É igual a mim. Não adianta eu vir cá mostrar pra você uma coisa que eu não sou. Eu sou muito verdadeira. Sou chorona. Fico sentida. Eu sou um tipo de pessoa assim, emotiva. Entendeu? Quantas vezes você vê meu vídeo eu chorando com saudade da minha mãe? Quantas vezes vocês veem eu zangada porque falam de Jesus? Eu sou assim. Então vocês nunca vão me ver diferente em outro lugar. Porque eu tenho que ser o que eu sou aonde eu estiver. Então, a gente não tem que ser uma pessoa com a internet, com o celular ligado e fora do celular ser outra, não. Então, você pode ir no Instagram, Zilma Bernardi, para você ver o que tem lá. Receita. Eu posto todo tipo de receita lá. Você pode ver as fotos que eu tiro. É com a minha família. Entendeu? Então, é muito fácil, pastora Nadir, a senhora condenar o sexo entre o casal, só se a mulher gemer demais, ou o homem, mas poder seguir na rede social os menininhos novos sarados. Como o irmão Eric falou, ele não pode acusar a senhora. Ou pode ser a senhora, ou pode ser o filho da senhora. Um dos dois tem a senha do seu Instagram, não é? Então, como que a senhora aconselha uma coisa para uma pessoa e faz outra? A gente que tem liderança dentro da igreja, seja em qualquer movimento, a gente tem que ser exemplo. Não numa cela de celular. A gente tem que ser exemplo aonde a gente andar. Porque uma vez que a gente se torna pública, eu não conheço vocês, meus inscritos. Cara a cara, assim, veja a fotinha de vocês. Mas aonde eu andar, que vocês estiverem, vocês vão me conhecer. Vocês vão dizer, lá, Zilma do YouTube. Eu não conheço vocês, mas vocês vão me conhecer. Então é muito mais fácil vocês me conhecerem, que eu sou uma só, do que eu conhecer vocês, que são 1674. Então eu tenho que ser honesta. Se eu errar, eu tenho que ser capaz de chegar aqui, olha, me perdoa, eu errei. Então, eu jamais vou colocar um fardo em cima das costas de vocês que eu não carregue. Então, vamos lá, pra gente ouvir o que o irmão Eric falou sobre o Instagram da irmã Naná, com os saradinhos, com o saradinho que ela tá seguindo. Torno a falar. Eu não estou falando da Naná, eu estou falando da ação dela. Porque ela fala uma coisa e faz outra. Então, você não pode ensinar, você tem que ensinar o certo. Não existe dois certos. Tá bom? Um beijo no coração de vocês. E eu fui. Fica aí com o irmão Eric. Povo de Deus, vejam bem. Olha, eu sou aquele negócio. Eu não sou hipócrita. Eu sou isso aqui e pronto, tá certo? Eu sou falho, sou pecador. Quem eles dizem, eu sou mundano, sou cheio de defeito, esse sou eu. A senhorita, a pastora Nadir, disse que Instagram era pecado, que o negócio dela era, Deus mandou ela abrir um canal no YouTube, e não no Instagram, viu? Só no YouTube, entendeu? Eu vou mostrar aqui a vocês aqui, tá certo? Vou mostrar aqui a vocês o Instagram da pastora Nadir. Está lá com mais de 14 mil seguidores, é isso aí. Ela não pode dizer que foi outra pessoa que fez o Instagram para zombar dela, que tem no Instagram dela. É isso aí, tem ela louvando a Deus. Tem ela no monte orando. Tá certo? Agora eu queria só fazer uma pergunta à pastora Nadir. Quem é que está seguindo esses caras, esses homens aí? Porque você vê, ela teve uma visão, foi no inferno. Aí viu os homens lá tudo malhadão, né, com girombas enormes. Ela falou isso no vídeo dela, por isso que eu tô falando, viu? Que eu respeito ela, viu? Ela que falou isso. Ela não respeita a gente não, mas eu respeito ela. Que viu um homem de giromba gigante no inferno, malhadão de giromba gigante. Ela falou que Débora Miranda também, Deus mostrou a Débora Miranda olhando para os caras malhadão, todo musculoso. Aí você vai no Instagram dela, olha quem ela tá seguindo. Samuel Mariano, Flor de Lins,
e seguindo dois rapazes. Um tá com a conta como é, no privado, tá certo? Mas você vê que é um cara malhadão sem camisa. E outro rapaz, um cara já, um coroa já, todo malhadão, tira foto de sunga, pá na praia, essas coisas todas. Olha, vejam só, viu? Pra ela, que ela disse que é santa, eu não tô dizendo que... Tá lá, ela que tá seguindo. Então eu vou mostrar aí na tela pra vocês aí, o Instagram dela aí, tá certo? Pra vocês verem, não tô dizendo que ela que tá seguindo nem nada, mas lá tá lá, como ela tá seguindo esse rapaz, tá certo? Ou ela ou o filho dela apertou lá para seguir esse cara aí, tá bom? Mas como ela só vive falando, tocando nesses assuntos de que viu pessoas no inferno, foi no inferno, as mulheres, os caras com giromba gigante, tudo malhadão, tudo musculoso, com sunguinha curtinha, essas coisas, veja só, viu? Não tô afirmando nada aqui. Agora eu vou mostrar a vocês aí o Instagram dela aí. Tá vendo? Essas coisas que eu não gosto, meu irmão. Essas hipocrisias, entendeu? Condena todo mundo, espanca todo mundo. Você tá entendendo? Vejam aí, viu? Fiquem aí, eu vou mostrar a vocês aí. Pronto, meus irmãos, aí, esse é o Instagram da pastora Nadir, tá certo? Tá bom? Eu vou mostrar a vocês, vejam ela orando no monte, tá certo? Ouçam ela orando no monte. Vou colocar aí. Pode impedir teu querer, pois operando Deus quem impedirá, Salvador. E aqui, Senhor, nessa hora, nessa manhã gloriosa e bendita de oração, aleluia, aleluia. Ah, Santo, Santo. Muda, não mudará e não se moderniza com o homem e não invalida a palavra dele por homem algum. Pronto, vocês estão vendo aí que é o Instagram dela, tá certo? Será que foi Jesus que mandou também ela abrir o Instagram? Entendeu? O vídeo tem muita visualização em vídeo, tá certo? Veja só. Vocês estão vendo aí que é o Instagram dela, tá certo? Tá certo? É o Instagram dela aí, ó. Tem ela no culto dela, na igreja dela, vejam aí. Vinde cantar e entoar louvores a Jesus, e para nossa salvação morreu na amarga cruz. Vocês viram aí, é o Instagram dela, tá certo? É o Instagram dela. Mas Deus mandou ela abrir o canal do YouTube, entendeu? Isso é ela aqui, tá certo? Agora vamos ver as pessoas que ela segue aqui. Ela segue 20 pessoas, tá certo? Vejam aí, pronto. Vamos lá ver as pessoas que ela segue aqui no Instagram. Vamos lá. Tá certo? Vou colocar logo aqui embaixo para você ver aqui. Vamos lá, viu? 20 pessoas só ela segue no Instagram. Pronto. Esse rapaz aqui tá privado, né? Vamos ver aqui. Tá certo? Vamos lá. Vejam aqui. Ela segue Samuel Mariano aqui, né? O rei do gado. Aí ela segue Frodilins, uma grande serva de Deus, essa Frodilins aqui. Só fez só matar o marido, mas mandar matar o marido, mas isso é besteira. É santa também. Agora vejam isso aqui. Olha só. Interessante isso aqui. Não é pecado não, isso aqui não. Aquele grito que era preso. Eu queria perguntar, ela não estou afirmando nada, né? É a senhora pastora Nadir que está seguindo esse rapaz aqui? Eu não, eu sou mudando. Se eu seguir uma mulher de biquíni, eu sou mudando, né? Eu não sou mudando. Mas de Deus é vocês, né? Entendeu? Olha isso aí. Tá vendo? Queria saber só. Agora você vê que na revelação dela, ela sempre fala nessas coisas aqui. Viu no inferno um homem malhadão, isso, aquilo, outro, de giromba gigante. Ela que fala no vídeo dela mesma aí, viu? Ela que fala no vídeo dela mesma aí. Olha só, tá vendo?
Olha, ela segue esse rapaz aqui, 11 mil e poucos seguidores esse rapaz tem, tá vendo? Aqui, eu não sei se foi ela que apertou lá para seguir, ou foi ela ou foi o filho dela que apertou para seguir esse rapaz aí. Você pode ver que as outras pessoas que ela tá seguindo aqui, é tudo evangélico, as outras pessoas aqui, ó. Troncho, que nem Flor de Lim, que nem Samuel Marino, mas é tudo evangélico. Entendeu? A maioria dos seguidores dela, que é 20, ela só segue 20 pessoas, são evangélicos. Entendeu? Aí eu queria só ver essa pergunta. Aí eu queria fazer só essa pergunta a ela. É a senhora, a pastora Nadir, que tá seguindo esse rapaz aí? Ou do nada apertaram aí para seguir ele? Não? É a senhora que tá seguindo? Não queria só... Tô afirmando nada não, tô só lhe perguntando, viu? Tá certo? Eu queria saber também, foi Jesus que mandou a senhora abrir o Instagram também?